Obrigada, que honra poder estar aqui com vocês. Principalmente porque eu tenho muito orgulho de falar que eu sou professora e professora da escola pública. E eu trouxe hoje para que nós possamos conversar, dialogar um pouco, sobre esse aluno do século XXI. Ao longo dessa manhã vocês já ouviram bastante sobre ele, mas eu vou tentar dar o, o tom. Do chão da escola. E para que possamos começar até um pouco dessa nossa conversa, eu queria me apresentar um pouco. Porque a primeira coisa que as pessoas me perguntam é se realmente eu trabalho com robótica sendo formada em humanas. Então eu acho que é importante trazer um pouquinho de quem eu sou, para vocês entenderem o porquê de toda essa história da robótica na minha vida. Eu sou formada em letras e pedagogia. Hoje eu sou mestranda pela PUC de São Paulo, dentro da área de linguística, por incrível que pareça, <laughs> misturando um pouco a robótica agora a minha pesquisa. Eu já sou professora há 14 anos da rede pública e essa semana eu comecei um novo desafio na minha vida: impactar dois milhões de alunos da rede estadual de ensino. Então eu estou indo para a secretaria estadual. Para implementar o currículo de tecnologias e para poder implementar o trabalho de robótica na rede. Além disso, eu sou colunista do blog Redes, da editora Moderna, então já faço minha propaganda, deixo meu convite para quem quiser entender um pouquinho mais sobre as diferentes vertentes sobre a tecnologia. E, ao longo dessa trajetória desses 14 anos, nos últimos quatro, eu venho recebendo alguns prêmios junto com os alunos, em função do trabalho de robótica com sucata, que nasceu no chão da escola pública, entre eles os professores do Brasil, o desafio de aprendizagem criativa do MIT, e esse ano eu tive a grande honra de ser considerada uma das dez melhores professoras do mundo. Muito obrigada. Eu me emociono ao falar, mas não é uma emoção porque eu quero me gabar, não. É uma emoção de saber que nós estamos levando a nossa educação longe. Isso é o meu orgulho. De falar que nós temos sim, apesar de tanta crítica, de tanta coisa ruim que nós estamos vivendo na educação, nós temos orgulho de falar o quão longe nós estamos. E eu me coloco que é nós. Porque ninguém faz nada sozinho. Então, muito obrigada. Para a gente começar, então, nossa conversa, eu preciso colocar um pouco o que nós estamos vivendo no mundo, principalmente com esse avanço do ciberespaço. Que, que mundo é esse, então, que nós vamos vivenciar, que esses meninos estão vivenciando? Nós estamos na chamada era Indústria 4.0, que é onde a inteligência artificial faz parte da nossa vida. As indústrias estão cada vez mais automatizadas, mais programadas, mais robotizadas, e isso está interferindo na nossa vida cotidiana. Se pensarmos em rotinas simples como pagar uma conta ao banco, alguém ainda vai ao banco? Falamos com inteligência artificial. Quem não se comunica pelo aplicativo do banco e não tem uma série de nomes, né? Bia João, Pedro, são robôs que estão fazendo esse papel. Então, a inteligência artificial já toma conta da nossa vida. Né? O IoT, a internet das coisas, presente também na nossa vida. E, se a gente pensar na escola, como nós estamos? Eu venho de uma realidade pública, e eu não posso deixar, então, de comentar que dentro dessa realidade é muito mais difícil que na esfera ainda particular, na rede privada. E eu tenho a sensação que, apesar de estar no século XXI, a nossa escola, eu falo que ela nem está no século XX, ela está no século XIX. E os nossos meninos nasceram nessa era digital. Certa vez eu levei os meus alunos numa atividade externa e dei a oportunidade de outra pessoa fazer uma mediação de uma conversa e a frase que uma das minhas alunas respondeu ela me marcou para sempre porque a pergunta foi como você aprende hoje nessa roda de conversa e ela falou assim olha eu aprendo como nós estamos aqui num diálogo eu odeio quando o professor fica passando estrutura na lousa o professor ele podia conversar eu aprendo melhor assim. Isso para mim, eu já era professora de tecnologias, mas foi um, como se tivesse dado um soco no meu estômago, que precisou, muitas vezes a gente precisa sair fora daquela realidade, que é a nossa realidade diária, para poder entender que a necessidade desses meninos são outras. E aí se aprofundando um pouco mais, então, sobre esses meninos, são meninos, sim, que estão conectados o tempo todo com o mundo real. E é algo natural. Eu tenho uma filha de 10 anos. E minha filha já está naquela fase de passar pela... Tá uma pré-adolescente. E eu notei que, nos últimos dias, essa menina está muito mais conectada do que ela era. E olha que eu sou uma professora de tecnologias. Isso tem o seu lado positivo, tem o seu lado negativo porque eu comecei a perceber que ela está muito mais tempo do que ela deveria estar muitas das vezes eu peço para conversar com ela ela está totalmente ali conectada conversando com os amigos vi o lado positivo também vi ela ensaiando com os amigos pela videoconferência do WhatsApp achei bárbaro na minha época não tinha isso a gente tinha que sair né para estudar nós tínhamos que ir até uma biblioteca Imagine então para estudar em grupo e eles resolveram o problema dele então pela videochamada do WhatsApp. Até me chamou e falou assim, mãe, olha só que eu descobri que não, a gente não precisa conversar mais individualmente. Você pode montar um grupo. Eu falei, nossa, que bárbaro. Mas mostrar para esses meninos que a tecnologia é positiva e que a tecnologia é negativa é um papel da escola, porque quando esses meninos ingressaram no WhatsApp. Ninguém falou para ele como funcionaria. E aí a gente vem a história das fake news. Quando esses meninos ingressaram é, nas redes sociais, ninguém explicou para ele que ele tinha que usar aquilo com ética e responsabilidade. E aí então isso recai hoje à escola, que ainda não conseguiu contextualizar essa tecnologia. também são meninos que aprende por vivências pela troca com o outro essa é uma foto da minha sala de aula e eu trouxe ela por um motivo muito simples tinha um, um menino o Paulo ele não a escola proibiu proibiu ele de assistir a minha aula porque ele já tinha aprontado em outras especialista, não tava, não tinha o conhecimento que ele não poderia assistir minha aula. E ele foi com esse telefoninho sem fio que ele uma febre, brincou com todo mundo, ensinou as crianças fazerem, e eu para não perder essa oportunidade, deixei as crianças vivenciarem. E daqui a lá, no final da aula me chega então a vice diretor e fala: "O Paulo não poderia ter assistido a sua aula". E eu viro pro Paulo, e o Paulo diz, mas é uma aula que a gente aprende pela troca. Eu jamais poderia deixar de estar aqui. E aquilo é importante para a gente perceber também que o quão é significativo para esses meninos uma aula que tem essa troca, que é rica, que é diferenciada. Ele não queria voltar realmente para a aula da professora dele, ele estava achando ótimo ficar fora da sala de aula. Mas como era a minha aula, eles sabem que eles vão colocar a mão na massa, que eles vão aprender de uma forma diferenciada, e ele trouxe algo para replicar em sala de aula, ele queria estar ali presente. Eles vão vivenciar essa aprendizagem por meio da experimentação. E aí vem dentro desse mundo, né, totalmente High tech da indústria 4.0, o que a gente chama hoje de educação 4.0, que nós estamos caminhando, porque dentro dessa nova cultura nós temos cultura maker, pensamento computacional, a robótica também já presente em muitas escolas brasileiras. Só que é um aprendizado que tem a premissa da gente realmente envolver as mãos, de resgatar aquele da jardim da infância. Quantas vezes, se a gente puxar pela nossa memória, o ponto que mais marca a vida da gente é o jardim da infância, porque é aquele momento que o professor não vai perder a oportunidade de passar uma borboleta, ele puxar para aula dele, de fazer um experimento, a historinha do pezinho de feijão, aquilo marca porque é vivência. Então essa cultura maker ela vem justamente para resgatar isso. Resgatar e se fazer com as mãos. No entanto, a gente ainda não conseguiu contextualizar esse menino high-tech com essa escola que ainda nós temos no século XIX, que cada vez não faz sentido para esses meninos. Isso também é um fato, porque os dados nos mostram isso. Nos mostra a quantidade de evasão escolar que nós temos, nós temos os dados do PISA que nos coloca como último no ranking. E, por outro lado, também, como professores, nós temos estudos mostrando que o Brasil é o último em valorização docente. Isso é muito triste. Então, nós temos um cenário realmente desfavorável à nossa educação. E como mudar essa realidade? Eu acredito muito que é necessário a gente olhar para esses estudantes, para esses novos desafios e trabalhar competências que vão além do cognitivo. É olhar esse aluno como ser humano. E eu sempre falo isso. Por quê? Porque a diferença que eu aprendi no trabalho que eu realizo com os alunos é olhar eles de uma forma integral. Trabalhar essas relações interpessoais que envolvam habilidade de expressar ideias, de responder a estímulos, que envolve capacidade de lidar com emoções e ajustar comportamentos de modos a atingir outros objetivos. É o fugir além do convencional, é explorar, é se permitir aprender, porque professor também é aprendente. Eu sempre brinco que a gente sempre fala assim, nós devemos ter altas expectativas para os alunos. Nós também devemos ter altas expectativas para os professores. Então, é necessário a gente dosar um pouco essa nossa balança. A Carol Flatter, ela é vice-diretora da Faculdade de Educação da Universidade do Texas, e ela afirmou no painel, no SXW-EDU, em 2017... Que a tecnologia ela não pode ser encarada como algo separado da escola. Ela tem de estar incorporada ao cotidiano e não ficar presa somente ao currículo. A tecnologia transforma o currículo. Eu vivenciei isso na prática. Temos vários caminhos pensar situações, possibilidades pedagógicas que possibilitem essa vivência do desenvolvimento dessas competências competências socioemocionais, empatia pelo outro, colaboração, resoluções de problema. E a tecnologia ela é uma propulsora isso hoje. Eu acho que a gente também não pode só ficar criticando, a gente tem que pegar esse potencial que nós temos nas nossas mãos e transformar isso em currículo dentro da sala de aula. E aí, para exemplificar um pouco desse caminho eu gostaria de contar um pouco para vocês da minha escola. Eu cheguei nela em 2014, comunidade da Alba, quatro grandes favelas da cidade de São Paulo, uma das mais famosas, conhecida pelo alto índice de tráfico de drogas e violência. E ao chegar na, na escola, eu percebi que as crianças não tinham básico, saneamento básico. Crianças com famílias grandes vivendo em um único cômodo. Então, vocês já podem pensar o que essas crianças vivenciam. Infelizmente, o pai e a mãe tendo relações sexuais. Isso é transferido para dentro da escola, porque eles reproduzem esses, o que eles veem. Ah, casas muito simples. Não tinham perspectiva de nada. Ah, a maioria tinham sonhos ganhar uma bola de futebol, um pacote de bolacha recheado no final do ano. Isso, para mim, foi muito duro. Muito duro ter que contestar essa realidade como professora de uma escola inteira. Eu cheguei com um desafio de ser professora de mil alunos, do primeiro ao nono ano, apesar de ter uma formação em pedagogia, formada em letras, né, língua portuguesa, é um desafio quando você pega diferentes ciclos de aprendizagem para poder ser professora de tecnologias. Por outro lado, também, eu tinha 80% dos meus alunos presos. E a realidade da escola é que ela estava inserida então, dentro desse contexto e com uma violência anormal transferida para dentro da escola. Para vocês terem uma ideia, se algum familiar briga, essa briga para dentro da escola e não é trazida pelos alunos, trazida pelos próprios familiares. E a escola então tentando abarcar toda essa quantidade. E realmente os alunos não viam sentido nenhum nessa escola. A escola servia como uma grande área de lazer, onde eles podem encontrar os colegas, podem conversar, e no Natal e ano novo, a quadra é o grande espaço para eles se lembrarem esse momento. Uma das realidades mais difíceis que eu já vivi. E cheguei na escola, essa aí é a minha sala de aula e do lado era o problema que eu tinha. Porque além de todo isso desse diagnóstico que eu recebi da escola, eu recebi esse diagnóstico deles, o lixo. Era um lixo que alagava as casas, então em dia de chuva, essas crianças não iam à escola. Muitos deles adoeciam por dengue, leptospirose. Uma realidade muito triste a gente pensar enquanto educador. E o que fazer então para poder trazer uma aula bacana, tecnologia. Recém chegada na escola, como a vivência também em indústria, queria trabalhar o pensamento computacional e a robótica porque eu achava que era importante para transformar a vida desses meninos. E eles me chegaram com essa realidade. Pensei, eu não posso ignorar esse fato. Não foi uma ou duas crianças que me falaram isso, 70% dos meus alunos me falaram isso. Eu só vou conseguir realmente de fato fazer alguma coisa se eu mexer com esse lixo. Então daí Nasce o trabalho de robótica com sucata, dessa vontade de transformar a vida das crianças e jovens da periferia da cidade de São Paulo, oportunizando através de resoluções de problema real o lixo. Que eles pudessem vivenciar transformando esse lixo em robótica com sucata. E não foi fácil. Não foi fácil ter que pedir para o meu aluno mexer no lixo. Em alguns momentos vocês vão me ver chorar. Porque eu também sou humana e é difícil falar para vocês tudo o que eu vivenciei durante esses anos. A minha primeira aula pública tinha muito rato no meio do no trajeto, do caminho. E aquilo começou a me incomodar muito, porque esses ratos entravam com muita facilidade no caminho que nós íamos percorrendo, os becos da favela, nas casas das crianças. E aquilo era muito difícil, ir embora para casa, pensando que esse menino ia ter que conviver com esse problema. Então, era necessário, era urgente. E esse trabalho, então, o que, que propôs para essas crianças? Tirar eles da passividade, desse momento, então, de olhar com tanta dor para esse cenário dessas crianças. E trazer eles, então, para o centro do processo de aprendizagem como protagonistas da sua própria história. E, para isso, eu utilizei então esse ciclo, que é o ciclo de Gabriela. Ele está disponível no guia do Porvir. Que é o quê? Imaginar esse problema. O lixo existe. Construir em cima dele. Vamos para a aula pública, vamos conversar de porta em porta, vamos pegar esse lixo, vamos trazer para a sala de aula, vamos criar... Com esse lixo vamos ensinar programação e robótica com esse material. Testou, deu certo, vamos compartilhar. Vamos compartilhar de que forma? Através de uma feira de tecnologias. Não deu certo, vamos identificar o erro, vamos pensar, vamos aperfeiçoar, vamos formar e dar mais sentido na vida desses meninos. E então nós construímos esses pilares do trabalho que consiste em aulas públicas. Em recolhimento e sensibilização da comunidade através dos três R's, que é reciclar, re, reduzir e reutilizar, pensando também que a gente precisa falar de ODS, que a gente precisa falar de objetivo sustentável, que a sustentabilidade é um problema mundial. Separando esse material, pesando e verificando o que pode ser feito com ele, através de pesquisas e da construção das mãos. Desses protótipos com diversas funcionalidades. E o compartilhamento disso em feiras de tecnologia. Então, aqui tem algumas fotos, que agora eu vou ilustrar um pouco desse trabalho para vocês, onde nós vamos a campo, e eu saio a, saí a campo com 23 turmas, em média 30, 35 crianças. No começo, sempre sozinha, eu e eles, e aos poucos a gente conseguiu, então, convencendo. Os meus colegas, que o trabalho era importante, que era necessário, e os meus próprios colegas se convenceram quando as próprias crianças, tidas como as mais indisciplinadas da escola, começaram a se encantar e começaram a querer estudar. E assim também aconteceu com os pais, quando eles começaram a ver os familiares, começaram a ver a importância que era esse trabalho para esses meninos. Então aqui um pouco mais desse trabalho, que é um trabalho feito de porta em porta, onde a gente mapeia a comunidade, então as 23 turmas cada uma faz um percurso diferente para conversar com a comunidade e nesse trajeto, é o trajeto que nós vamos recolher então esses materiais. E aqui um pouquinho então dessa sala, que já é uma sala diferenciada. É uma sala que oportuniza essa criança de fato a colocar a mão na massa que oportuniza que essa criança possa de fato exercer o papel de criatividade, de inventividade, e mais do que isso, que possa dar uma oportunidade diferenciada para as meninas. Quando eu cheguei, os meninos, meus alunos, eram muito machistas. Eles ficavam o tempo todo me testando para saber o que eu conhecia. E isso não foi diferente com elas. Então, foi um trabalho muito cultural também de fazer esses meninos entenderem que as meninas têm os mesmos direitos que eles, e que elas poderiam construir o que elas quisessem. E trocar, que é algo tão difícil, e por isso que muitos professores ainda não conseguem se enxergar, que é trocar o giz e a lousa pelas ferramentas. Que é dar um estilete, que é dar um ferro de solda na mão dessas crianças, que é dar uma furadeira. E oportunizar esse aprendizado, que é um aprendizado interdisciplinar, porque em nenhum momento eu deixei de falar de matemática, eu deixei de falar de língua portuguesa, eu deixei de falar de história, geografia, ciências. Está tudo embutido em cima desse problema. E talvez mais significativo, porque as crianças não entendiam por que elas tinham que ver essas matérias separadas. Hoje elas conseguem entender esses conceitos, conseguem entender o papel da escola. Eu gosto muito dessas imagens, são os primeiros protótipos das crianças. Como vocês vão perceber, eles estão muito mais voltados para a cultura maker do que realmente para a robótica. O que chama a atenção aqui é ver a, a garrafa pet transformando num carrinho, o papelão dando vida à mão robótica. A primeira fotinho é meu aluno construindo um aspirador de pó. E quando ele foi testar... Ele queimou todas as tomadas do laboratório. E aí ele virou para mim e falou: "Professora, você sempre disse que o erro fazia parte do processo". Pois é, mas ele aprendeu que não pode ligar uma voltagem maior e deu tudo certo porque ele também disseminou essa informação e a gente conseguiu arrumar as tomadas. Então, o um robozinho feito de papelão e o carrinho ali de PVC, ele foi construído por um grupo de meninas que achou na comunidade uma porta de PVC. PVC não é um material fácil de cortar. Elas conseguiram cortar, criar esse carrinho que já tem um Arduino e sensor e, claro, canta-música let it go. E ali, a fotinho deles no meio, né, na parte de baixo, é a primeira feira de tecnologias que eles participaram na vida deles. Foi um momento ímpar, porque eu tive a oportunidade de tirar esses meninos daquela comunidade, eles foram expor os trabalhos deles na Bienal do Ibirapuera. E foi um momento de muita emoção, porque ver a criatividade dessas crianças podendo estar ali colocada, fora da escola, em um ambiente que eles não conhecem, apesar de estar muito próximo à região. E aqui a evolução dos protótipos. Então, nós temos ali ah, o jogo do Pac-Man, que saiu dessa realidade mais virtual para o mundo real, através totalmente material de sucata. Mas esse tabuleiro tem algo especial, que é essa manipulação hidráulica através dessas seringas. O óleo que é o símbolo da sustentabilidade, totalmente feito com material reciclável do lixo. A única coisa que ele não tem do lixo é o Arduino, porque ele anda e conversa com as pessoas. E aqui essa foto para mim é muito especial. É do William, é o um menino de 13 anos que construiu esse helicóptero, porque o sonho dele é ser aviador. E quando ele construiu e viu a potência que ele tinha na mão dele ele virou para mim e falou assim: professora, eu sei que você sabe ensinar as crianças a ler e a escrever. Você pode me ensinar também? E faz a gente refletir, então, que esse menino passou 13 anos dentro da escola e precisou fazer uma atividade diferenciada para ele entender o papel e a potência dessa escola. E a partir disso, então, William começou a ser alfabetizado de verdade. Bom, esses meninos já conseguem pensar em soluções para a vida. Num determinado momento, no começo, eles queriam construir coisas que eles tinham desejo de ter a história do consumismo. Com o passar do tempo, eles conseguiram olhar. Um olhar mais além, que esse pensamento científico foi desenvolvendo nessas crianças, eles começaram a enxergar o problema da vida real. Então, o problema que eles têm lá é não ter uma área de lazer no intervalo, né? não poder ter contato com qualquer criança e ir a um shopping, poder ter essa outra realidade. Então, eles resolveram criar um console. Que você tem esse mesmo efeito que, ao colocar o celular, você consegue ali, então, jogar um jogo, dando essa sensação que você está dirigindo um carro. Isso é uma solução para a vida? É, porque eles resolveram o problema que eles tinham no intervalo. E essa outra casa, também, infelizmente, é uma história triste. Porque ela foi feita por um grupo de meninos, liderado por um que pegou um problema que ele teve, porque a comunidade, infelizmente. Ela é carente de tudo e muitas das vezes nós temos problemas sérios. Um dos problemas que nós temos dentro dessa comunidade é a questão dos chamados gatos. E num desses gatos, a casa desse menino pegou fogo com a irmã dele dentro, uma criança com necessidade especial. Ela não conseguiu sair da casa a tempo. Infelizmente, ela veio a falecer. E eles, quando me mostraram esse trabalho, é uma casa, é a réplica da casa que ele morava, e eles reconstruíram essa energia como energia sustentável. Como é que ela funciona? Quando... Ah, eles colocaram um sensor. Então, quando esse sensor percebe que não tem ninguém no ambiente, ele desliga essa luz e é, economia energia, já tem ali, a, se vocês olharem no cantinho, tem uma bateria de celular, porque ele fez a réplica com a energia solar, para justamente também haver uma economia de, de energia. Mas o que ele me disse foi o seguinte: professora, eu pensei em tudo isso para que outras pessoas não passem pela minha dor. E isso é muito poderoso quando a gente vê que esses meninos ainda estão na educação básica e que muitas vezes é realmente essa educação que não está chegando na ponta desse menino da forma que deveria chegar. Isso faz a gente repensar o nosso papel de professor e eu repensei muito meu papel e eu não tenho vergonha nenhuma de falar que eu sou uma mediadora de conhecimento que muitas das vezes eu não sabia tudo que eles viam me pedir para auxiliar, mas que eu sempre me coloquei no papel de aprendente e que eu posso aprender também no processo. E essa troca é muito bacana quando a gente se permite, quando a gente entende que esses meninos aprendem de uma forma diferente e que nós professores também precisamos ensinar e atingir essas crianças de uma forma diferente. Aqui é o processo em evolução deles. Então nós começamos muito simples, com um carrinho movido a balão de ar, terceira lei de Newton para garrafa PET, para o carrinho de PVC e o Chevrolet que anda tem farol totalmente feito com materiais recicláveis. Os resultados disso: nós diminuímos a evasão escolar da escola em 93%, o trabalho infantil em 95%. Nós saltamos do IDEB de 4.2 para 5.2. Nós retiramos das ruas de São Paulo uma tonelada de lixo transformados em protótipos. Mais do que isso, nós conseguimos reorganizar a questão do lixo na comunidade. E hoje, realmente, o lixo diminuiu o esforço do trabalho dessas crianças. Aprendi também que o afeto faz parte desse processo. Eu não teria chego tão longe com esses meninos se eu não aprendesse a olhar eles como seres humanos. O professor tem esse papel de olhar para cada um e tocar esses meninos e de ser esse mediador também nessa troca. E eu queria, para finalizar, falar uma frase que eu costumo falar muito. É importante deixar claro que disponibilizar altos recursos tecnológicos e ambientes virtuais de aprendizagem não garante a efetivação desse processo. Para que tenhamos apropriação de conhecimento no processo de aprendizagem, devemos olhar para a educação integral, mediada pelo professor e pautada por uma aprendizagem rica em experimentação, envolvente e significativa. Muito obrigada.